Olha, o líder do Partido Cidadania na Câmara dos Deputados, Alex Manente, apresentou nesta quarta-feira um projeto de lei que altera a regulamentação, a própria lei de acesso à informação, na verdade, para tornar obrigatória a publicidade dos dados sobre a entrada de pessoas em órgãos públicos. A ideia é manter e controlar os registros. E justamente para falar sobre esse assunto, nos atende agora o autor do PL, o deputado Alex Manente. Tudo bem, deputado? Mais uma vez, muito obrigado por estar aqui conosco nesta edição da Jovem Pan, do nosso Jornal da Manhã. Eu pergunto, a partir de que fato que o senhor se baseia para pedir essa alteração? Tem a ver com a história do MEC, recentemente divulgada? O que essa lei muda? O que é possível mudar nessa lei? Bem-vindo. Bom dia, Tiago. Bom dia, Elisângela. A todos que acompanham a Jovem Pan. Mais uma vez, uma satisfação participar com vocês do programa. Na verdade, nós, a partir de todas as denúncias que ocorreram, das visitas dos pastores no Ministério da Educação, no próprio gabinete da presidência, nós entendemos que era necessário ampliar a legislação que torna cada vez mais transparente o acesso das pessoas que utilizam o órgão público, porque nós já temos a agenda que é pública de todas as autoridades, mas nós queremos agora que essa transparência se dê também na identificação daqueles que acessam o órgão público, para que tenhamos os registros e cada vez mais a sociedade possa conhecer o que ocorre nos bastidores do atendimento do poder público. Com isso, não teremos nenhum risco, mesmo que ainda com as apurações em andamento, com todas as questões que estão sendo desenroladas no Ministério da Educação, nós teríamos a garantia que, com isso, não haveria mais nenhum tipo de acesso que não fosse publicitado para a população. Então, é uma maneira de avançar a lei de transparência e fazer com que tenhamos cada vez mais possibilidade das pessoas conhecerem o que ocorre nos bastidores do poder público para poder ter a informação adequada. A nossa comentarista Cristina Grêmio faz a próxima pergunta. Cristina. Deputado, bom dia. Não sei se o senhor teve acesso, mas qual é a alegação específica do Palácio do Planalto, do GSI, né, ao não revelar as visitas que foram lá? A gente sabe que foi alegada a lei de acesso à informação mesmo, que um dos itens da lei de acesso à informação deixa para a autoridade questionada a decisão de informar ou não, caso considere que a informação é sigilosa. Houve alguma outra explicação além dessa? Não, a única informação que nós recebemos é que a própria lei de acesso à informação garante, em determinados casos, o sigilo daqueles que acessam e são atendidos pelas autoridades competentes. E é exatamente nesse ponto que nosso projeto tenta modificar. Na nossa opinião, não existe sigilo no atendimento do órgão público. A questão pessoal de cada autoridade tem que estar fora dos limites do poder público, e por isso nós queremos que qualquer atendimento seja amplamente divulgado, porque a partir do momento que a autoridade está recebendo dentro do seu gabinete, dentro do órgão público, a população tem o direito de saber. Não existe sigilo nesse caso, porque qualquer questão de sigilo tem que estar muito resguardada na questão da defesa, e não é o caso. Então nós queremos que esse PL tire essa possibilidade de manter sob sigilo qualquer atendimento, que é o que ocorre nos dias de hoje. Shelp, pode fazer sua pergunta? Deputado, um dos argumentos usados por pessoas que defenderam a decisão do governo naquela ocasião de não divulgar essas visitas era de que nenhum outro país do mundo fazia isso. Na verdade, os Estados Unidos, por exemplo, entre outros países, divulgam a lista de visitantes que fazem visitas ao presidente ou à sede do executivo. Nos Estados Unidos, por exemplo, há algumas exceções, e eu gostaria de, depois de expor essas exceções, o senhor comentasse se nesse projeto de lei também há essas exceções. Nos Estados Unidos, por exemplo, familiares que visitam funcionários da Casa Branca não estão incluídos na divulgação dessa lista de visitantes. Outra exceção são casos de segurança nacional, visitas que sejam sensíveis para questões de segurança nacional. Ou outras visitas sensíveis, como, por exemplo, de candidatos da Suprema Corte, porque muitas vezes essas indicações acabam não acontecendo, e isso poderia levar aí a um certo constrangimento desses possíveis candidatos, né? Eu queria saber se no seu projeto de lei também há exceções para divulgação de visitas ao presidente ou ao Palácio do Planalto.
Como eu disse, a única exceção no nosso caso é similar, inclusive, à dos Estados Unidos, que é em relação à defesa, segurança nacional e ações que possam impactar na defesa do país, na soberania do país. Mas isso é muito especificado e, na nossa avaliação, todos os demais acessos devem ser divulgados, inclusive de familiares, inclusive de pessoas que são próximas, porque senão acaba se utilizando esse instrumento da familiaridade para poder não dar acesso à informação de determinados casos. E, na nossa opinião, o único sigilo que merece ser respeitado é quando tomado pelo Ministério da Defesa através da soberania nacional. O restante, na nossa avaliação, tem que ser amplamente divulgado. O Brasil é um país que luta para avançar na questão da transparência. De fato, nós temos uma lei de transparência que já é superior à maioria do mundo, mas nós precisamos continuar avançando, continuar fazendo com que cada vez mais a transparência seja algo consolidado para a sociedade, dê à sociedade a tranquilidade de que não existe nenhum abuso da utilização do poder público pela autoridade constituída. Essa é a avaliação que nós entendemos, e esse caso do MEC deixou muito evidente que você pode utilizar o sigilo utilizado pelo governo nesse caso de maneira irresponsável na nossa avaliação, porque não tem absolutamente nada de sigilo que não seja em benefício à população. Nesse caso, nós tivemos a visitação que não foi divulgada por pastores que intermediaram recursos do Ministério da Educação, que têm suspeita de ter, através desses recursos, benefícios pessoais, e nós acreditamos que essa utilização foi indevida. Por isso, esse projeto vai regulamentar e tornar, de fato, transparente todos os atendimentos ocorridos. Eu vou só pedir uma gentileza do senhor. O senhor continua conosco aqui no Jornal da Manhã. A gente tem daqui a pouquinho um giro de manchetes. O senhor continue conosco. A gente segue com a entrevista daqui a pouco, em instantes, falando mais sobre esse projeto de lei e outros assuntos. Bom, a gente retoma a nossa conversa com o deputado Alex Manente, falando sobre uma tentativa de alterar uma lei que fala sobre a tentativa de se abrir mais dados, abrir as visitas que são feitas em locais públicos aqui no país. Bom, deputado, a gente estava falando sobre essa mudança. Qual que é a expectativa desse projeto receber o apoio de outros parlamentares? E é um ano eleitoral, né? Um ano difícil de fazer qualquer mudança. No caso, não seria uma PEC, não é isso? Não seria uma PEC, é um PL, ou seja, maioria simples. Nós acreditamos que é possível, inclusive para poder dar mais tranquilidade à sociedade, os avanços e o aprimoramento da legislação de transparência ocorrem exatamente quando nós temos casos concretos que mostram a fragilidade ainda desse ponto da transparência. E eu acredito que, independente do ano eleitoral, é possível propormos no Colégio de Líderes para que esse projeto possa ter avaliação, possa ter o debate e possa ser aprovado o mais rapidamente possível, independente de quem governa o país, porque essa lei de acesso à informação não é exclusiva ao presidente da República, mas sim todos os órgãos públicos, governo do Estado, município. Isso fará com que tenhamos, de fato, mais transparência, e esse avanço se faz necessário. Por isso, eu acredito que é possível, de alguma maneira, fazermos esse avanço na legislação para poder, de fato, ter total transparência das atividades no poder público. Alex, seria mesmo um controle social saber todos os passos? Eu acho muito importante, porque nós não podemos deixar sob suspeição nenhuma atividade, nenhuma autoridade pública. E quando nós colocamos em sigilo, sem requerer sigilo desse atendimento, nós estamos, obviamente, deixando em dúvida qualquer ação que a autoridade possa tomar através do poder constituído pela população. Então, quanto mais transparência, mais efetividade, mais seriedade e, para a população, mais segurança de que as ações estão sendo tomadas para o bem do país, para o bem do Estado ou do município, e não com interesse individual. O que nós queremos poupar é diferenciar muito bem que no poder público as pessoas têm que fazer atendimento, têm que fazer as solicitações para o bem da sociedade, não para o bem individual. Essa é a nossa posição e por isso nós queremos avançar nessa legislação. Bom, mais uma rodada de perguntas dos nossos comentaristas. Diogo Schelp. Deputado, falando de política partidária, a gente tem aí a federação PSDB
Cidadania, né, partido do qual o senhor faz parte. Agora, o PSDB tem enfrentado aí rachas duríssimos nas últimas semanas. A gente viu disputas entre o pré-candidato João Dória com o presidente do partido, com idas e vindas. Eu queria saber o seguinte: como o senhor vê essas disputas internas, como elas afetam o jogo eleitoral e como elas afetam o próprio Cidadania? Olha, na verdade, quando nós federalizamos com o PSDB e ainda está no processo de homologação no Tribunal Superior Eleitoral, estamos aguardando a finalização desse processo por parte do Tribunal, nós já sabíamos que a prévia do PSDB havia ocorrido, tinha um vencedor, nós respeitamos o resultado e como federação faremos dessa maneira. Agora, o que ocorre nos últimos tempos é que, até por necessidade de termos uma via alternativa, competitiva, capaz de furar a polarização existente no país, é natural que os atores políticos que fazem parte dessa via alternativa comecem a se movimentar. E nós demos um passo importante ao integrar quatro partidos de centro democrático, de equilíbrio, que estão empenhados em ter uma única candidatura para ser competitiva. Se nós dividirmos as candidaturas dessa via alternativa, vamos estabelecer de fato a polarização que hoje o Brasil assiste e que não é benéfica, porque quando nós temos uma bipolarização, nós temos as pessoas votando em alguém porque não gostam do outro e não objetivamente pensando nas propostas que cada candidatura oferece. E é por isso que, naturalmente, você tem atores do União Brasil, tem atores do MDB, tem atores do próprio PSDB, que se movimentam na intenção de buscar uma única candidatura, com um candidato a presidente e a vice-presidente, que seja competitivo para furar essa bipolarização, que é um desafio que temos. Por isso, a nossa opinião é que precisamos integrar, não apenas a federação, mas integrar União Brasil, MDB, ter uma candidatura competitiva e conseguir apresentar ao Brasil as propostas do debate do futuro que nós precisamos nesse momento ter. Temos a inflação que ocorre, temos uma série de problemas que a população enfrenta e nós não queremos voltar ao retrocesso do passado, onde nós tivemos também muitas dificuldades em relação especialmente à corrupção. Então nós queremos ter candidatura que possa ser competitiva e furar essa polarização. Por isso esse movimento é natural na nossa avaliação na busca de um único candidato. Cris, sua pergunta, por favor. Deputado, eu queria comentar um pouco o julgamento de ontem do deputado Daniel Silveira no STF, saber, na sua opinião, pelos deputados com quem o senhor conversa costumeiramente ali, se houve alguma mudança de opinião em relação à imunidade parlamentar, especificamente daquele julgamento em que a própria Câmara corroborou a decisão do STF de ignorar a imunidade parlamentar para agora, porque alguns líderes de partido, inclusive, têm deixado claro que houve uma mudança no entendimento dentro da própria Câmara depois que o ministro Alexandre Moraes continuou investindo contra o deputado Daniel Silveira ao longo do processo, especificamente depois daquele episódio da tornozeleira em que ele ficou dentro da Câmara ali para não respeitar a ordem judicial. Há mesmo, na sua opinião, uma mudança de postura em relação a como os deputados interpretam a imunidade parlamentar? Olha, na verdade, o que existe sobre imunidade parlamentar é muito subjetivo. Nós, naquela oportunidade, na primeira oportunidade que a Câmara participou desse debate sobre o Daniel Silveira, foi tentado pelo presidente Arthur Lira o avanço na objetividade do que significa a imunidade parlamentar. E com a falta de objetividade do que significa a imunidade parlamentar, nós precisamos respeitar a decisão do Supremo, que por maioria absoluta, foram 10 ministros a 1, entenderam que ultrapassou os limites da imunidade parlamentar as ações que ocorreram pelo Daniel Silveira. Então, acho que a Câmara, nesse momento, tem pouco a realizar e pouco a oferecer como opinião. O que nós precisamos oferecer é uma resposta objetiva do que significa a imunidade parlamentar, até onde irão esses limites e até onde o parlamentar pode se posicionar sem perder a respeitabilidade de ser um representante do Congresso Nacional. Eu acho que a falta dessa objetividade é que faz com que o Supremo defina e, por ampla maioria, acabou definindo que ele ultrapassou os limites da imunidade parlamentar. Então, acho que esse debate é mais amplo, não é personalizado, não é para uma pessoa, é um debate que a sociedade precisa participar e a Câmara precisa
dar limites do significado da palavra imunidade parlamentar. Deputado Alex Manente, do Cidadania, mais uma vez obrigado pela atenção, pela gentileza, um bom feriado, até a próxima. Muito obrigado, Tiago, obrigado a todos, mais uma vez uma satisfação participar e um bom feriado a todos.